Os patos. Os patos são conhecidos como aves aquáticas porque passam a maior parte do tempo na água. Patos podem ser encontrados em todas as partes do mundo, exceto na Antártica, onde é muito frio para eles. Os patos podem viver de 2 a 12 anos. Algumas espécies de patos migram ou viajam longas distâncias todos os anos para se reproduzir. Os patos têm pés palmados que agem como remos, o que os torna excelentes nadadores. O pato tem penas à prova d'água, pois possui uma glândula especial que produz óleo que se espalha e cobre suas penas, tornando-as impermeáveis.
Os patos costumam se reproduzir no inverno. A fêmea põe de 5 a 14 ovos. Após um período de 28 dias chocando, os ovos começam a descascar e nascem os patinhos. A mãe pato manterá seus patinhos juntos para protegê-los de predadores. Os patinhos conseguirão voar entre 5 a 8 semanas de vida. Em quase todos os casos, os patos machos têm plumagem colorida, enquanto as fêmeas são pardas ou escuras. Patos alimentam-se principalmente de plantas aquáticas, pequenos peixes, insetos, larvas e ovas de peixe.